Fala galera, boa tarde, tudo bem com vocês? Enquanto a galera vem chegando aí, boa tarde. Boa tarde, vamos bater um papinho. Acho que vocês vão gostar da ideia hoje, tá? Vamos bater um papinho bem legal aqui. Seguinte, vamos lá. Eu quero falar um pouquinho aqui de uma coisa que às vezes eu não tenho às vezes muito tempo para falar, que são os blocos do Inkscape para o Revit. Vou colocar aqui para vocês visualizarem. Então, o Inkscape tem uma biblioteca, tá? E a gente pode procurar aqui, ó, por uma coisa que eu acho legal do Inkscape é o seguinte. Você pode vir aqui em Search, né? Então a gente pode vir aqui, ó, procurar por Kitchen, né? É, mais ou menos. Vou esperar aqui, ó. Vamos ver. Tem, é que assim, ó, as configurações aqui são bem específicas, né? Por exemplo, né? Child, Coniferous, Decoration e tal. Então tá um pouquinho misturado. Então, só para você ter uma noção da parada que espera por vir aqui, olha só, a Barrel, né? Então eu posso pegar a Barrel of Wine aqui, eu vou pegar um bloco simples. Só para vocês visualizarem aqui o quanto eu acho bacana isso aqui, tá? Eu vou ter que dar um ESC aqui. Porque eu tô no 3D, na perspectiva 3D, né? E o Revit, vocês sabem que eu preciso inserir no desenho 2D aqui, né? Então eu vou entrar na planta de piso, certo? Aí, por exemplo, eu tenho uma garrafa de vinho, né? Eu vou até. Vamos ver, vou precisar aqui ver se tem a barra aqui, ó. Tá? Vou colocar aqui só para fazer um comparativo com vocês de qualidade de famílias, tá? Fazer algumas substituições. Então eu vou abrir aqui. Quando a gente insere uma família dentro do Revit, ó, vocês vão perceber que ela vai lá embaixo, né, no piso, né? Então às vezes é um pouquinho complicado para você selecionar, ó, principalmente. Ó, peguei aqui, tá? Vocês vão perceber que tem uma escala bem parecida aqui aos blocos, certo? E a gente vai ver o bloco aqui, ó, um do ladinho do outro agora. Então, esse aqui é um bloco do Inkscape, tá? Olha a diferença aqui, ó, comparativo, tá? Então vamos dar uma olhadinha aqui. Pera aí, vamos substituir.
Galera, tinha dado uma travada aqui para mim, agora eu consegui voltar, tá bom? Ó, agora eu tô aqui. Então vamos lá, eu vou olhar para a tela que fica melhor para mim, tá? Então é o seguinte. Olha lá, então vamos lá. Agora vai dar certo. Então ó, eu vou substituir, só para vocês verem o comparativo aqui, né, entre as famílias. Eu vou substituir, tá bom? Então, ó, algumas famílias aqui dentro do Landscape e tal, eu vou substituir, certo? Ó, eu vou colocar aqui uma aqui, vou dar um rotate nela. Olha só, e aí eu vou copiar aqui duas garrafas, por exemplo, tá? Vou colocar aqui mais pertinho, então. Beleza? Então olha a diferença aí. Vamos dar uma olhadinha aqui. Ok? E aí, deixa eu dar uma olhadinha aqui. O que eu vou fazer? Eu vou dar um rotate, né? Ó, para ficar mais orgânico. Dá uma olhadinha. Vou até dar um rotate maior aqui para não ficar uma coisa muito repetitiva, tá? Certo, galera? Então, ó, quando eu olho aqui mais longe, ó, tá vendo? Tem uma coisa mais orgânica, tá bom? Por exemplo, aqui eu não gostei. Eu vou até dar um. Eu não gostei a forma que ficou. Eu sou bem detalhista nesse sentido, tá? Olha lá. Olha aqui para essa região. Quando eu vou inserir uma família e tal, eu gosto que fique bem realista, tá? É aquela coisa, né? Com a ideia que pareça natural, né? Mas, ó, vou colocar aqui, ó. Vocês vão entender. Principalmente por causa dessa parte branca da garrafa, tá? Eu sou bem chato com isso, pra ser sincero pra vocês. Olha lá. Então parece uma coisa mais natural, mais colocada aí. Certo? Na minha opinião, tá? Beleza. Essa é uma que eu queria mostrar pra vocês aqui. Gente, eu tô olhando aqui na live pra ver se tá tudo ok. Faz um favor pra mim, quem tá na live, fala pra mim se vocês estão vendo bem aqui, se tá tudo ok. Por favor, por gentileza. Ver se está tudo ok. Beleza. No princípio parece que está tudo ok para mim. E aí eu vou sempre olhando mais coisas aqui, né? Principalmente do Inkscape. Então eu tenho esses detalhes, ó. E aí eu sempre vou procurando coisas aqui que vão fazer com que eu humanize melhor o projeto. Então eu vou voltar lá. Eu vou marcar para vocês aqui a janela. E aí eu vou deslizando, tá? Tem muita coisa, gente, que a gente pode utilizar aqui de forma bem positiva, tá? Tem muito cuidado também para não poluir demais a bancada, tá? Muito cuidado mesmo, certo? Então tem que ter muito cuidado. Mas só para vocês verem o potencial, ó, por exemplo, essa aqui é bem comum que a gente utilize algo assim, né? Aqui, ó, vou colocar aqui. Só para vocês visualizarem. Eles dão um potencial, né? Ó, vou colocar aqui 0,90, né? A bancada. Olha só. Então isso aqui dá um realismo bem interessante para o projeto. Ó. Posso até diminuir a escala dela aqui, ó, botar 1,16, tá? Vai diminuir um pouquinho, para não ficar tão.
Tô invasivo, tá? Só vou mostrar pra vocês alguns blocos que eu acho que é interessante. Certo? Enquanto isso, eu posso até ir mexendo em Inkscape, ó. Estão vendo? Ó. Só para vocês terem essa noção. Eu vou deixar exibindo os elementos aqui. E aí a gente tem mais blocos ainda, a gente pode ver, ó, vocês vão vendo que humaniza de uma forma, né, que a gente não tem, não é comum, né, a gente ter esses blocos para humanizar, certo? Ó, Nayana Rodrigues, live tá ok, ótimo, obrigado, viu, pelo retorno, ajuda muito, tá? E a gente tem muita coisa para ver aqui, para pensar, para colocar. Então eu vou inserir para vocês de novo a biblioteca do Inkscape. E ó, eu cliquei sem querer. Volta pro Inkscape aí. É uma hora que tu tem que ter bastante paciência, tá? Porque a biblioteca do Inkscape são os blocos um pouquinho mais pesados, mas dentro do Revit ele se torna bem leve, tá? E eu vou passando, tá bom? Vou dando uma olhadinha aqui. Por exemplo, ó, algo que eu não abro mão de, que eu acho bem importante colocar, é esse tipo de bloco. Por exemplo, se tu vai colocar algo aqui, ó, eu vou inserindo eles aqui, certo? Ó. Ó, vou inserir lá, tá vendo que ele tá lá embaixo? Ó, vou colocar aqui ponto 90 também. Lá deve ser um pouquinho mais baixo, tá? Ó. Zoom. Tá vendo? Ó, tá voando aqui, ó. Vai ser um 85 aqui. Olha a qualidade da textura dos blocos. Da textura dos blocos e da material que a gente fez na live de ontem. Tá vendo? Tá. Eu vou deixar ele aí por enquanto, tá? Vou colocar por aí e deixar por aí enquanto. Beleza? E eu posso misturar com blocos meus, tá? Ó, vou mostrar para vocês uns blocos que eu fiz que eu acho que combinam perfeitamente com isso aí. Então aqui, ó, para que vocês estejam vendo, mas por exemplo, aqui no, gente, aqui no, então eu acho que eu tô ficando cego, é verdade, viu? Muito computador. Então, ó, inseri um bloco lá, vocês não vão ver, né? Porque eu coloquei por causa da altura, né? Gente, eu tô deixando em planta porque fica mais fácil para mim catar os blocos, tá? Então aqui, ó, por exemplo, ponto 85. Tá vendo, ó? Tá meio escondidinho lá. O que eu vou fazer? Vou mudar minha faixa da vista aqui para 1,5. Ó. E eu vou ajeitando aqui, por exemplo, ó. Vou colocar aqui. É uma coisa que eu gosto bastante. Ele vai ficar mais discretão, mas eu acho que fica interessante utilizar, tá? Ó, dá uma rotacionada. Ó, sempre olha para o contexto inteiro, tá? Ó, sempre abre aqui, ó, e olha o contexto inteiro que tá vendo, ó, para tá bem humanizadinho. O que eu vou fazer? Para fechar esse conjunto legal, eu vou pegar aqui, vou deixar ele um pouquinho até mais para frente, vou colocar uma cafeteira aqui, tá? Que é uma coisa que eu gosto muito de colocar nos projetos. O que eu vou fazer? Vamos pegar aqui mais um, mais. Vou procurar aqui no Escape. É uma etapa que você tem que ter muita calma, paciência, tá? Isso aqui também é bem legal. Eu poderia ter colocado ela aqui, ia ficar mais bonito.
Aqui, ó. Máquina de café, vai ficar bem legal, tá? Vou colocar ela por aqui, ó. Não parece, né? Mas faz a diferença, ó, quando tu humaniza legal assim. Talvez ficou um pouquinho mais apertadinho, ó. Vou colocar aqui para trás. Vou aumentar o tamanho da cafeteira, eu acho. Ela tá meio pequenininha, tá? Aí. Pessoal, é uma coisa que leva tempo, tá? Ó, humanizar legal aí dentro dos projetos, tá? É mero detalhe, né? Mas você humanizando legal faz toda a diferença na hora que tu tá trabalhando dentro do Revit. E aí aqui, ó, por exemplo, um recurso que eu utilizo muito, tá? Quando eu tô humanizando assim legal, que eu tô fazendo com calma, qual que é o cuidado que eu tenho grande aqui, né? Na minha opinião. Que é colocar blocos bem colocadinhos. Então eu vou mostrar para você. Eu vou colocar um aqui meu, só para vocês verem a soma, que eu trabalho com um pouco de tudo, tá? Os que eu crio, Inkscape. Deixa eu mostrar aqui para vocês os que eu mais utilizo aqui, ó. Olha como esse conjunto aqui, ele muda totalmente o espaço. Eu vou colocar ele aqui, ó, para dar até um desafogo. Ó, vou colocar. Ele não pegou, peraí. Agora sim. Ele tá com a escala muito pequenininha aqui. Ele não vai aparecer quase. Vou alterar aqui pra vocês. Ó. Pessoal, tem alguém da minha equipe falando aqui que não tá indo certinho aqui o negócio. Olha lá, tá vendo? O que eu vou fazer? Eu vou alterar essa escala aqui. Pelo menos uns 60 aqui. Vamos ver como é que vai ficar. Não, tem que ficar maior. Aí. Olha lá, gente, ó. Eu vou alterando aqui, ó. Eu vou adequando, né, conforme a minha necessidade, tá? Mas só para vocês terem uma noção, ainda tá pequeno.
Eu ainda não gostei, tá? Ainda tá muito pequeno aqui. Acho que agora vai ficar um pouco melhor. Vou botar na escala certa. Aí agora eu acho que tá um pouquinho melhor. Aí, tá? Ok, ó, posso colocar ela mais pro canto aqui, ó. Acho que vai ficar mais interessante, talvez. Até pra gente entender melhor as profundidades, né? Olha lá, gente. E aí, a gente começa a entender melhor desse canto aqui, tá? Ó, mais humanizadinho assim, a gente consegue fazer uma coisa mais bacaninha, né? Fica mais bonito. Mais humanizado. Percebo que o misturar os blocos é um recurso bem interessante para te trabalhar dentro do Inkscape. É um recurso que eu acho bem interessante, tá? Só para vocês entenderem que eu acho que é uma coisa importante, tá? Se eu for deixar, eu quero, né, renderizar aqui legal e tal, fazer pro meu escritório e tal, alguma coisa assim, se eu fosse fazer, o que eu faria? Vou colocar mais alguma coisa aqui em cima nessa região aqui, ó, que tá aqui em cima, tá? Aí fica meio complicadinho por causa que o que você vai colocar aí, né? Então, vou tentar achar aqui um escape, vou tentar procurar alguma coisa lá. Não sei se vão achar alguma coisa legal. Olha quanto bloco interessante que tem aí para utilizar. Uns blocos engraçados também. Ai, ai. Ó, tem vários tapetes que são bacanas de utilizar e tal. Eu acho que eu vou deixar sem nada lá em cima, porque senão vai ficar muita informação. Já tem bastante informação nesse espaço aqui. Eu acho que já tá legal até demais. Nesse sentido, ó, já tem muita coisa aqui. Ó, a gente já consegue fazer uma render bacana aqui, né? Ó, já dá para fazer um render legalzinho aqui, não, não dá? Então, vamos lá. Uma coisa que eu quero ajeitar muito aqui é a iluminação, tá? Que eu quero melhorar. Então, o que que eu melhoraria aqui de iluminação para vocês entenderem? Ó, a gente está aqui com espaço e tal. E eu vou voltar com a faixa da vista, né? Por isso que é importante tu manjar as dicas aqui de Revit, ó. Vai aparecer iluminação. E a gente vai ajeitar a iluminação aqui, tá? Ó, uma delas é que isso aqui, ó, tá sem auto-iluminação. Vamos pro 3D dela, ó. Esse material aqui tá sem auto-iluminação, tá? Ó, vou botar aqui um parâmetro de auto-iluminação, tá? Então lá no Revit nós vamos alterar esse material. Então prestem atenção no que vai rolar aqui, ó. Aqui. Eu vou pegar o mesmo material das luminárias. Deixa eu ver se tem. Não, eu vou fazer um. Vai ficar mais fácil. Vou pegar aqui, ó. Não era para entrar, peraí. Vou pegar ele aqui. E tá vendo aqui, ó, que eu criei um padrão de autoiluminação? Agora eu vou criar um material de autoiluminação aqui dentro. Cafezinho.
Tears. Criar um novo material. Autoiluminação. Da live. Vou mostrar aqui para vocês. Ó. Vou fazer um material da live aqui, ó. Estão vendo? Estão vendo legal? Dá para ver legal aí? Então, ó, vou marcar utilizar a aparência de renderização. Vou colocar aqui ela em branco, né? Vou colocar ela aqui com qualidade de produção. Autoiluminação, tá? 2700K aqui. Então, vou botar uma iluminação amarela. 2700, vou colocar aqui umas 1000. Vou deixar um negócio bem fluorescente. Qualidade de produção. E vamos dar um aplicar. Vamos ver o que vai rolar. Tá vendo aí? Ó, agora tá com uma alta iluminação, tá? Eu poderia até deixar mais forte aqui esse material de iluminação. Eu posso deixar com as 2000 aqui, bem incandescente. Vamos lá em aparência. Vou deixar com as 2000 aqui. E vou deixar com transparência também, tá? Vou deixar ela toda transparente. Vou deixar transparente. Beleza. Agora nós temos que ajeitar a intensidade luminosa aqui, né? Em cima dessa bancada aqui, ó. Vamos dar uma olhadinha como é que tá a projeção. Ó, se liga, hein? Ó, tá vendo que ela tá passando aqui, transpassando demais? Gente, presta atenção nisso aqui que é bem importante, ó. Vou vir no editar tipo, tá? E vou vir aqui nas configurações de iluminação, tá? Ó, vou colocar aqui na projeção, comprimento de fonte, vou colocar aqui uns pontos 70, tá? Ó, pra ficar aqui. E aqui, ó, vou botar 2000, olha a diferença agora. Vou botar a cor aqui, ó, em vez de 5.000 para 2.700. Ó, vai amarelar. Olha lá. Vai amarelar. Tá vendo? Amarelou. E aí, ó, uma coisa aqui que a gente tem que cuidar também é a intensidade em watts, tá? Então, ó, tá com 148 watts, tá muito alto. Vocês estão vendo aí? Deixa eu colocar a janela para vocês. Ó, intensidade aqui, ó, nós vamos trocar de 148, vamos colocar aqui 45, tá? No máximo aqui. Não, vamos alterar, vou colocar aqui 45. Deixa eu colocar aqui, ó, 45. 45 aqui. Não. Vou colocar aqui, oi. 7, tá? Um pouquinho mais light. Ó, ficou um pouquinho mais suave. Tá alterando aí, na verdade. Um pouquinho mais suave, tá? Ó, então amarelou, tá? É bem clean, mas vai amarelar, tá? Ela tá certa, tá a luminária. Aqui dentro, gente, dá um pretão, né? Tá a luminária aqui, ó. Na verdade, é meio estranho esse material, mas tudo bem. Olha lá, tô caminhando no projeto. Nem mostrei muito pra vocês o projeto, né? Agora, olha lá a diferença agora. Agora amarelou, hein? Essa é a ideia, tá? Projeto é para estar em amarelo. Beleza? Tá. Então agora aqui também nós vamos alterar
Ó, já tá 2.700 também. E já tá com a intensidade certa. Então, ó, já tá tudo amareladinho aqui. Beleza? Eu vou tirar. Ó, vamos. Deixa eu pegar aqui e recortar legal. Peraí. Essa fita de LED também, vamos deixar uma fita de LED amarelada. Vamos lá, vamos ajeitar os detalhes que eu quero mostrar para vocês. Lá dentro do móvel, ó, tem uma iluminaçãozinha, ó, tá vendo? Que eu coloquei. Eu vou tirar, tá? Quer ver que eu movi essa porra? Perdão, perdão. Peraí, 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 peraí. Não, gente. O que que eu aprontei aqui? O que que eu aprontei aqui? Será que eu movi isso aqui? Não, tá tudo certo. Tá tudo bem. Coisa da minha cabeça. Tá. Vamos enquadrar aqui como eu tinha falado anteriormente. Aqui eu fiz um enquadro legal, hein? Vou fazer uma câmera bem top aqui para mostrar para vocês depois, tá? Vamos deletar essas luminárias que estão aqui dentro, tá? Ó, vamos deixar mais escuro lá, agora já ficou mais legal. E vamos fazer uma câmerazinha aqui. Vamos ver como é que fica aqui. Vou ajeitar uma câmera bem legal para vocês. Deixa eu ver aqui. Aí, vamos fazer a câmera? Olha só. Vou pegar aqui a câmera. Gente, tô com a garganta. Vocês estão me ouvindo bem? Tá todo mundo ouvindo bem aí? Tá ouvindo legal? Tá indo tudo certo? Avisa aqui, tá? Avisa se tá tudo ok, se vocês estão vendo bem. Então a gente vai criar uma câmera. Ó, presta atenção, tutorial de câmera também. Ó, vou pegar essa diagonal aqui, vou pegar aqui. Tá? E vou mostrar o enquadro que eu queria mostrar aqui que eu estou falando na câmera. Ó. Então eu vou centralizar mais. Certo? Ó. Este espaço aqui. Então até eu vou fazer um pouco diferente. Ó. Vou baixar o Inkscape e vou abrir o Revit inteiro. Tá? Vou colocar o Revit inteiro aqui para vocês. Tirar um pouquinho o Inkscape, tá? Até vou fechar o Inkscape. Vou fazer assim, vou fechar o Inkscape. Aí, voltamos pro Revit. Então eu tô aqui no Revit, tá? Ó, eu sempre trabalho a câmera no Revit. Gente, presta atenção aqui. Ó, cores consistentes, tá? Cara, eu mexi no gesso, velho. Tá muito estranho isso aqui. Mexi na altura do gesso. Deixa eu ver essa câmera aqui de novo. Pera aí. Tá, eu vou deixar assim. Tá? Então, o que que eu vou fazer aqui? A primeira coisa que eu vou alterar é a altura do olho. Então, eu vou deixar no 1,5 aqui, só nessa câmera, tá? Porque o Inkscape deixa um pouco mais alto. Estão vendo aí? Tá. Então, eu vou fazer aquele preset que eu sempre falo, tá? Do suavizar as linhas, tá? Sombras de ambiente, certo? E vou botar um plano de fundo gradiente aqui. Beleza, até aqui ok. Então eu vou editar o tamanho do recorte. Vocês estão vendo aí, ó. Vou colocar aqui 175
por 125. Tá legal? Ó, enquadrei ZE, tá? A gente poderia, aqui a gente vai, ó, tirar um pouquinho aqui do, de cima, ó, vamos tentar colocar aqui pelo menos pra mostrar a luminária ali, e baixar um pouco mais pra baixo, tá? Então aqui, enquadrei legal, certo? Ó, 1,75, 1,25, tá? Tá perfeito, enquadro tá perfeito, tá? Vamos pro escape, ó, enquadro tá perfeito, quer deixar um pouco mais largo aqui, ó, já que a gente tem uma largura boa aqui de projeto, um espaço aberto, ó. Pode deixar também, tá? Tá bem legal. Se tu deixar uma câmera assim, vai ficar bem legal lá no Inkscape, tá? Vai ser mais ou menos assim que tá lá. Beleza, gente? Estão acompanhando aqui legal? Dá para ouvir legal? Tá para ouvir bacana? Beleza. Vamos abrir o Inkscape agora. Então, para abrir o Inkscape, ó, vamos favoritar essa câmera aqui, 3D2, aqui, marcar como favorita. E vamos ativar o Inkscape. Gente, vou ter que tomar uma água aqui. Foi pro Beleléu. Certo? Deixa eu ver aqui, tá carregando o Escape, tá? Beleza, olha lá. Então tá bem similar, deixa eu abrir aqui, ó, a vista 3D2, certo? Tá bem similar o que a gente tem lá no Revit, certo? Ó, tá bem similar. E galera, dá para fazer uma câmera muito legal aqui, né? Dá para renderizar de uma forma muito bacana aqui. Então veja o nível de qualidade que tem de detalhes, né? Então vamos dar uma renderizada aqui para ver qual que foi o resultado. Ficou. Ah, vamos ajustar aqui uma coisa chamada configuração do sol. Eu vou alterar aqui, ó, para 8 horas da noite. Só para ter um contraste maior, tá? Ó, agora vai ficar mais fechada a iluminação. E beleza. Vamos renderizar? Então deixa eu colocar aqui para render. Tá alterando lá o detalhe, peraí. E aí, o que que vocês estão achando desses níveis de detalhe, galera? Conta aqui pra mim, o que que vocês estão achando? Eu tô olhando pra tela da televisão, tá? Por isso que a. Oi, tô aqui. Mas eu tô olhando lá pra cima. Beleza? Vamos renderizar? Vou esperar o Revit carregar aqui todos os detalhes. Vou ver se abriu aqui. Agora foi. Ó, vou colocar para renderizar, tá? Esse teste. Ver como é que vai ficar no Inkscape. Eu deixei um quadro maior no Inkscape, tá? Eu alterei a configuração de renderização. Beleza. Agora eu quero mostrar para vocês, fazer um comparativo entre o projeto, ó, eu vou abrir aqui a imagem que a gente fez agora, tá? Deixa eu mostrar aqui para vocês. Deixa eu colocar aqui. Aí. Até tirar aqui um pouquinho, filmando a câmera. Esse foi o resultado que a gente fez agora, tá? Carlos Alberto Dalio chegando, boa tarde, boa tarde. Gente, esse é o resultado que a gente fez aqui, é uma soma da live que a gente fez ontem com hoje, tá? Eu queria saber, eu quero feedback de vocês. O que que vocês acharam da qualidade de imagem
da gente criar aqui no Inkscape com essa ideia de blocos, alterar materiais, enfim. Eu quero a opinião de vocês aqui. Quero que vocês sejam bem francos. O que vocês acharam da qualidade da ideia do que a gente fez aqui agora? Por favor, quero que vocês sejam bem sinceros, tá? Pessoal, eu tô já achando uns dois, três errinhos de famílias, mas não tem problema, tá? Eu tô bem afiado aí, mas faz parte. Eu quero saber o que vocês acharam, eu quero feedback de vocês agora, tá? Quem tá na live aqui, eu quero saber a opinião de vocês, o que vocês acharam até agora desse ajuste de imagem. Fala aí pra mim. Vou trazer uma surpresa pra vocês. Não sei se vai ser uma surpresa legal ou ruim, mas... Eu vou tentar trazer aqui para vocês um comparativo, tá? O complicado aqui é a gente conseguir abrir o aplicativo de forma certa. Eu tomo um banho aqui de... Vocês acham que o cara manja de tudo? Eu quero trazer outra imagem, eu não estou conseguindo. Vê se eu consigo trazer agora. Que agora eu consegui. Para fazer um comparativo com vocês aqui. Ok. Essa aqui... É a render do Revit que eu apresentei uns 3 anos atrás, 2 anos e meio atrás para o cliente. E como a gente fez aqui agora. Tá? Olha lá, o Carlos Alberto é um sonho de consumo. Que isso? Daiana Rodrigues, muito top. Gente, é importante a gente ter essa noção de como fazer esses comparativos, né, para saber o que a gente pode fazer.
Alberto Azevedo, melhorou muito, deu mais vida, sim. Sem contar, galera, que eu estou renderizando no nativo do Revit, né? E realismo em quadro de câmera, né? Qualidade de texturas. Isso que a gente, eu nem trabalhei muito, tá, galera? Eu fiz bem por cima, assim, bem por cima mesmo, só para mostrar para vocês o potencial que pode ter o Revit com o Inkscape, tá bom? A gente pode trabalhar muito mais, trabalhar com muito mais detalhes, né? Muito mais eficácia. Mas só para vocês verem a diferença, tá? Somando o Inkscape com o Revit, tá? Isso faz muito, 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 muito mesmo, faz muita diferença tu somar entre um e outro. Certo? Eu quero abrir para vocês fazerem perguntas agora, tá? Fiquem bem à vontade, façam perguntas, tirem suas dúvidas, tá? Podem fazer perguntas, pelo amor de Deus, pessoal, aproveitem para a gente trocar ideia aqui, tá bom? Aproveitem bastante. Ó, o preto e a madeira na cadeira, mais a temperatura de cor nas lâmpadas aquecer o ambiente. É bem isso aí, tá? É bem isso aí. Concordo plenamente. Vou voltar aqui pro Revit, ó, só para mostrar para vocês coisas que poderiam ter sido alteradas aqui, ó. Uma delas, ó. Eu vou mostrar para vocês agora coisinhas que estão um pouquinho diferente, tá? Ó, a altura aqui, ó, por exemplo, ó. As luminárias estão voando, tá? Tinha mais coisas ali que eu tava vendo na câmera. Eu vi isso, tinha uma outra coisa, ó. Isso, tá, que tava voando, o micro-ondas, o micro, ele tá fora aqui, ó, ele tá para fora também da modelagem, tá? Diferentemente aqui, ó, eu não sei se o forno tá também. O forno também tá um pouquinho. Então, ó, eu tô ajeitando aqui os dois, certo? Agora ficou certinho, tá? E, gente, só para a gente ir concluindo, tá? Olha só, para vocês entenderem que eu, Felipe, só trabalho com essa iluminação. Como é que eu posso explicar assim? Eu gosto de trabalhar somente com essa iluminação quente, tá? Para interiores. Mas, galera, se fosse, ó, só para fazer um comparativo para vocês, tá? Fazendo o inverso do que eu não faria, mas vou fazer. Por exemplo. Se a gente quer esse ambiente mais quente, né? É só a gente. Vocês estão vendo legal? Deixa eu colocar o Inkscape de novo aqui para vocês. Ó, o Inkscape tá aí aberto, tá? Que acontece? Se eu quero que o Inkscape fique com luz fria, tá? É só voltar aqui. Vamos colocar aqui uma janela também para vocês. E alterar de 2.700 para 5.000, tá? Mas para neutra. Vocês vão ver a diferença agora. Esteticamente, na render, sempre vai ficar mais bonita a branca, tá? Sempre vai ficar mais bonita a renderização na branca. Só que na execução, gente, tem que ser amarela, tá? Para residencial tem que ser amarelo. Vocês estão vendo aqui? Olha, eu posso colocar no branco aqui tranquilamente. Gente, eu posso colocar aqui branco tranquilamente. Tá? Ó, vou alterar. Olha como muda o ambiente. Vocês estão vendo? Ó, duas configurações simples. Perceberam aqui? Quem tá na live prestou atenção? Eu quero saber quem tá na live aqui, viu a diferença entre a imagem amarelada e a imagem branca, com a cor neutra no caso? E se eu quisesse colocar aqui para 6.500, que é branco frio mesmo, dá pra gente colocar. Ó, vou alterar aqui, ó, de forma dupla ainda. Jamais, mas só para mostrar para vocês.
Três cenários de cor. Com certeza, ó, o Alberto Azevedo aí, ó. Eu ainda prefiro quente, mais aconchegante. Com certeza, concordo contigo. Luz fria parece hospital, é isso aí. Gente, eu também acho, concordo com o Alberto, totalmente. Mas só para mostrar para vocês que como que a gente altera as propriedades de configuração de iluminação. Então eu vou dar um Ctrl Z aqui, ó. Duas vezes, vocês vão ver que vai voltar. Ó, para iluminação, vou dar mais um Ctrl Z aqui para neutra. Deixa eu dar um Ctrl Z aqui. Para neutra. E agora voltou para amarela. Faz bastante a diferença, né? Muita diferença. Então, gente, a minha ideia aqui é dar ferramentas para vocês, ferramentas que vocês possam trabalhar dentro dos projetos de Revit, certo? O meu conselho, tá, para vocês é vocês trabalharem mais. Principalmente com mais calma essa parte de iluminação, certo? A gente trabalha. Ui, que coceira! Coceira nas costas na live é uma beleza. Aí o que que acontece aqui, gente? A minha dica, tá? A minha dica é você testar bastante iluminação, testar. Cuidado com as intensidades luminosas, tá? Procura aplicar os watts que está descrito aí no mercado de trabalho, na embutida ou no pendente, tá? Texturas também, se você perceber aqui, ó, e até vou deixar aqui para vocês, ó, vou deixar para vocês aqui, ó. Ontem a gente fez uma live, tá? Onde eu falei, ó, falei sobre as texturas, ó, falei sobre essa aqui, não. Vocês percebam que a gente não falou quase sobre isso, né? Nem aparece muito sobre isso, mas olha o nível de detalhamento que tem a textura, reflexão, certo? Beleza? Ó, os MDFs aqui. Certo? Olha o nível de detalhe que tem. Dois 2.700 Kelvins. Ideal, né? Concordo com você. A questão dos luxes, eu geralmente eu configuro por watts, tá? Então eu vou lá, por exemplo, na, sei lá, embutida, na internet ali, e procuro e coloco, tá? De acordo com a ideia que eu tenho, né? De colocar. Daí fica realista, tá bom? Por isso que tá, tu vê que tem um sombreado natural, certo? Agora eu não sei falar quantos luxes tem, mas bem tranquilo, tá? Gente, tem alguma outra pergunta aí que vocês querem fazer? Fiquem à vontade. Ó, olha que legal. Por isso que eu adoro mostrar as texturas para vocês. Ontem, tem a live de ontem aqui, a gente trabalhou nessas três texturas que vocês estão vendo aqui. Tá bom? Será que tá legal essas texturas aqui? Conta aí pra mim. Será que tá legal? Do piso, do quartzo, do MDF. A minha busca aqui é sempre esse tipo de otimização. Deixar aberto para vocês aí. Ó, façam que nem tem o Alberto aí, o Rafael, a Nayando, o Carlos, certo? Façam perguntas, fiquem super à vontade aí para perguntar, tá bom?
Então vamos lá. Uma das coisas que eu queria falar aqui para vocês é o seguinte. A gente trabalha por área aqui, né? Quando eu tô aqui no Inkscape e tal. Eu queria falar um pouquinho para vocês aqui, ó, em relação. Olha que legal aquele domo lá que fez. Por exemplo, aqui essa área, né? Principalmente aqui da mesa, da cozinha e tal. Que até tá bacaninha e tal, mas essas cadeias aqui para mim não estão legais e tal. Tá muito poluído esse ambiente inteiro, tá? Então, o que que eu faço nesse caso aqui? Vou mostrar para vocês. A primeira coisa que eu faço aqui é alterar as famílias, certo? Eu vou até desagrupar. Quando tem muita informação assim, gente, não fica legal. Minha opinião, tá? Minha opinião. Então, o que eu vou fazer? Primeira coisa, alterar aqui. Até porque tem um aspecto bem legal essa mesa aqui, só que com essas cadeiras eu não acho que tá muito legal. Então eu vou trazer aqui outra família de cadeiras. Colocar uma cadeira que é mais imponente, que eu acho mais interessante. Vou diminuir um pouco desse bloco. Certo? Menos é mais, gente. Vocês vão perceber aqui a diferença. Ó, tá muito grande essa cadeira. Mas olha lá, tem uma silhueta mais bacana, mais moderna, né? Mais atemporal. Vou diminuir ela aqui para 1,50. Vai estar ótimo. Acho que tá bom. Mas o que isso não vai ficar. Não. Sem contar que essa mesa tá bem alta, tá? Vou diminuir a altura dela também. Dá um múltiplo. Opa, aqui é um múltiplo. Vou dar uma. Ó, já pegou os quatro aqui. Vou dar um move aqui de. Tem que dar um Ctrl Z. Não, não vou dar. Não vou dar Ctrl Z, não. Vou dar um move de 10 pra dentro, tá? Essa mesa tá bem ruimzinha, muito bem. Deixa eu dar um DM aqui pra ver. É, veja a diferença que já começou a rolar, né? Tipo, pra mim, bem grande já. Eu vou deixar sem. Cara, sem ponta seria mais legal do que. Com ela na ponta, tá? Ó, vou tirar isso aqui. Gente, não tem necessidade de ficar humanizando pra caramba assim. Minha opinião. Ó, menos é mais. Uma mesa dessa aqui não precisa disso. Tá vendo? Logicamente, né? Vocês vão ver que eu vou fazer uma edição aqui. Uma delas é a altura da mesa, tá, minha opinião, tá bem absurda, ó. Só vocês visualizarem aqui, ó, tá com quanto? 85. Tem que ser pelo menos uns 8 centímetros mais baixo, tá? Posso até subir, tá com
77, eu vou deixar aqui com 78, tá? Vou deletar aquela decoração. Está no local da sua família. Até implanta. Ó. Essa base eu vou fortalecer ela legal, ó. Pera, eu vou editar ela aqui dentro. Eu vou editar ela aqui pra vocês. Ó, dá um move de ponto 40. Gente, o meu mouse ele tá. Vou mordendo a minha boca. Tem que morder minha boca, sabia? Às vezes pra falar as coisas. Então, eu vou deixar engrossado isso aqui, tá? Uma base mais sólida. Certo? Ó. Aí, agora é uma mesa. Agora é uma mesa. Certo? Vamos lá, tem mais coisas pra gente ver aqui. Menos é mais, anota o que eu tô falando pra vocês. Tá? Menos é mais. Então, o que eu vou fazer? Esse corte aqui. Não precisa de tudo, de tanta humanização. Por isso que eu falo. Por isso que eu acho que o Inkscape é libertador nesse sentido, ó. Vamos lá. Agora, vamos focar aqui, ó. Em deixar isso aqui super... super espelhado, né? Vamos fazer uma laca de alta qualidade, tá? Então, como é que a gente faz uma laca top aqui? Bem simples, né? Um material reflexivo, gente. Ó, reflexibilidade alta aqui, ó, pro material. Vamos botar aqui até, vamos deixar bem exagerado, tá? 30, brilho, certo? Vamos ver? É isso aqui que a gente quer que cole, tá? O material bem espelhadão, bonitão. Que bem laqueadão, tá? Olha lá. Agora sim, nós temos um material legal aí, ó, que combina. Gente, ó, um conjunto. Ó, quando você vai fazer uma câmera aqui, do espaço integrado, ó, ou faz uma câmera aqui, ó. Certo? Ó, integra tudo, sei lá, faz aqui e tal. Tem várias, tem outras câmeras aí, tá? Que não vai ficar muito legal. Só tirar o zoom, ó. Tira o zoom aqui, ó, só para vocês visualizarem, ó. Fazer um quadro mais. Olha. Certo? Ó, olha esse enquadro aqui, ó, simples. Certo? A mesma coisa, tá? Vou até salvar isso que ficou tão bonito, tá? Até em relação, ó, por exemplo, aqui é o vaso. Vou fazer um vaso aqui super espelhadão também, tá? Ceramic Light Blue. Vou alterar esse material dentro do Revit. Eu vou colocar né? Tá. Brilho. Vou ver se vai melhorar um pouco isso aqui. Não vai melhorar nada, cara. Não tem como melhorar. É uma pintura. Isso aqui tem que ficar. Se bem que. Só acho que é uma cor que chama muito, destoa demais do resto, né?
Uma cor que destoa muito do resto aqui da galera, vocês não acham? Calma aí. Vamos alterar aqui. Cerâmica. Ó, olha o nome que eu dei pro material. Não façam isso. Não façam isso. Façam diferente do professor. Ó, vamos pegar uma cerâmica. Pode ser uma areia dourada. Olha lá. Outro brilho jateado. Ó, vamos alterar? Vamos deixar nas cores quentes aqui. Ver como é que vai ficar. Tentar deixar uma paleta, né, pessoal? Tentar deixar uma paleta mais... Até para dar uma integrada melhor, né? Olha lá. Agora ficou melhor. Tá? Até para integrar melhor do que a gente tem lá do outro lado. Tá, ó, tá bem iluminadinho e tal. Tá muito, ainda tá, agora tá muito destoado, ainda a gente tem que harmonizar nas cores e tal, tá? A gente tá harmonizando, tá vendo? A gente já harmonizou melhor, mas dá para melhorar, principalmente aqui por causa da iluminação, ó. A primeira coisa aqui que eu vou alterar, essa iluminação de estúdio tá com 5.000, ela vai passar até aqui 2.700, ó. Primeira coisa que ela vai passar. Vocês vão ver que vai mudar bastante aqui. Ó, já mudou bastante também. Agora, essa autoiluminação, nós temos que ajeitar ela, né? Ó, tá com material autoiluminado. É um import... Lógico que isso aqui é um material importado, né? Ó. Tá com uma autoiluminação. 245, vou ter que alterar dentro do Revit. Então aqui na autoiluminação, vamos botar aqui 2.700. E agora já alterou, galera. Agora já tá harmonizado, né? A paleta, tá? Então olha a harmonizada que deu aqui. Ficou legal, né? Eu acho que ainda tem muita iluminação, tá ainda muito saturado a iluminação lá dentro, tá? Aqui nas embutidas da essas embutidas aqui, eu acho que ainda tem muita iluminação, tá? Podia ser menos intensa aqui. Vou até diminuir aqui, ó, vou colocar uns 20 watts. Diminuir pela metade aqui. Deixar mais, bem mais leve. Cara, eu não sei o que eu fiz aqui, mas eu apertei alguma coisa. Ó, bem mais tranquilinho, tá? Não deixar tão pesado, certo? E olha lá, tomando forma, né? As alterações. Certo, gente? Olha lá. Integração até que tá bacana. Tem que alterar mais coisas, né? Mas só para mostrar para vocês o potencial que tem um Escape no um Revit, né? E aí, galera, estão gostando das ideias? Quero saber de vocês. Quem tá gostando das ideias aí que eu tô passando para vocês? Conta pra mim! Eu quero saber quem tá aí na live. Beleza?
Pessoal, eu queria aproveitar, tá, para falar para vocês aqui sobre o meu curso de Inkscape para Revit. Ele tem 13 aulas, tá certo? Esse meu curso de Inkscape para Revit, ele funciona de que forma, tá? Ele, só para vocês entenderem aqui um pouquinho, o curso é bem objetivo, tá? Esse meu curso, diferentemente do curso de Revit para interiores, que ele tem 12 horas de conteúdo, né? São 43 aulas. O curso de Inkscape, eu consegui deixar ele mais enxuto, tá? Como que ele funciona? Ele tem... São 13 aulas, tá? Ele tem 3 horas de duração. Ele acompanha um arquivo base de curso, tá? Se você... Olha só que legal. Você tem a opção de utilizar um arquivo meu base curso, né? Um arquivo de Revit. Ou você pode pegar as configurações que eu fiz e aplicar diretamente em um projeto seu de Revit, tá? Também acompanha o meu template, template Felipe Tíngola, que eu criei aí, né, para trabalhar dentro do Revit na área de interiores e arquitetura. Como é que funciona essas aulas, tá? A gente vai falar de configurações iniciais, certo? É muito legal as configurações iniciais do Inkscape, que a gente ajusta, configurações de câmeras. Nós vamos falar sobre várias texturas, tá? Texturas de alta qualidade, então eu vou falar com bastante profundidade aqui. A gente vai falar de porcelanato, tapete, a gente vai falar de quartzo, a gente vai falar de revestimento 3D, de MDF também, de bastante MDF, materiais das humanizações, certo? Nós temos 4 aulas também, 3 aulas de iluminação de alta qualidade. Nós vamos falar também como humanizar as famílias, né, do Inkscape, aí mais profundo, né, falando de escala, alterar, né, representação gráfica. E também a gente vai falar de render, tá? Galera, para quem tá na live agora, eu vou dar 50% de desconto no curso de Inkscape para Revit, tá? Para quem está na live, 50% de desconto no curso de Inkscape para Revit, tá? Adquirir via WhatsApp, tá? Esse WhatsApp aqui que vocês estão vendo na descrição, certo? Então esse aqui é o WhatsApp que vocês podem entrar em contato para adquirir o curso de Revit para Inkscape, tá certo? É um curso muito prático, um curso muito objetivo. Vocês viram aqui na prática, né, a gente tendo resultado com o Inkscape, né, fazendo um comparativo do render nativo do Revit com o Inkscape para o Revit, tá certo? Então, aliado a esses dois, eu fico o convite para vocês aí adquirirem esse curso que está bem legal, tá? Também tem meus outros materiais, né? Curso de Revit para interiores, tenho meus blocos de Revit, né? Eu sempre falo aqui no final das lives, geralmente, um pouquinho sobre os meus materiais, certo? Então, se vocês quiserem aproveitar, certo? Falando também um pouquinho aqui, aproveitar e mostrar um pouquinho. Vocês viram que eu utilizei hoje no Revit aqui alguns materiais, né? Muitos... Eu utilizei aqui o pacote número 3, hoje eu usei muito do pacote número 3 de blocos de Revit que eu tenho, que eu criei, tá? Blocos totalmente modelados no Revit, de alto nível de qualidade, certo? Então aqui focado em humanizações, são mais de 250 famílias, certo? Tem muita coisa bacana aqui. Certo? Hi, love from India. Hello, how are you, man? Or a girl? I don't know. Hi, I'm sorry. So, big hug from Brazil, right? Follow my channel on YouTube. And you can buy for my families, for Revit, for my WhatsApp phone here on chat. So, big hug from Brazil. And so... Sorry about my English so bad, but you can see my classes on YouTube or Instagram, right? Thank you so much. Galera, então, olha só. Eu só mostrar aqui um pouquinho para vocês, não sei se vocês estão vendo. Olha lá, I am your Instagram friend. So, great, great, great. Really great.
Pessoal, então é o seguinte, né? Para quem quiser adquirir aí o material, tá? Tem muita coisa bacana. Olha a representação gráfica aí dos blocos. You can acquire my families, right? Famílias de iluminação, certo? Então tem muita coisa aí, gente, que vocês podem aproveitar, adquirir, com alta qualidade mesmo, tá? Beleza? Então é só entrar em contato via WhatsApp aí. Tem muitas famílias bacanas que vocês podem adquirir de alta qualidade, tá bom? Vou mostrar aqui um pouco mais para vocês. Vou fazer vocês passar um pouquinho de vontade de comprar. Vou fazer assim, ó. Só para fazer vocês passarem vontade de comprar. Eu quero mostrar para vocês as camas, tá? Quero mostrar para vocês as camas aqui. Olha lá, representação realista, certo? I am beginner for this software. Easy man. If you follow me on Instagram or YouTube, you can learn with me, right? Please activate the legends, the words of videos, and you can learn with me, right? I'm sorry about my English because it's so bad, right? Gente, olha essas camas aí. These beds. Olha a representação gráfica. Vou colocar aqui para vocês, ó, a representaçãozinha gráfica. Oh, great, great. You see my page every day? Great, great. Thanks so much. Galera, tem muita coisa aqui que vocês podem acompanhar, adquirir, tá? Então, é isso aí, ó. Tem muita coisa bacana aqui. Vocês viram blocos de Revit atingindo fora do Brasil, que legal, né? Coisa bacana, né, gente? Pessoas de vários lugares aí. Eu quero saber quem tá fora do Brasil aí também. Que lugar que quem tá na live aí, eu quero saber que lugares que vocês estão, tá? Antes da gente encerrar legal aqui. Beleza? Comente aí. Quero saber de que lugares que vocês estão aí. Se a gente encerrar. Vem aí.
So in on Brazil, now is afternoon, right? Afternoon. Beleza. Então, galera, é o seguinte, eu vou indo por aqui. Obrigadão pela atenção de vocês aí. Um abração, gente. Valeu, até mais. Tchau, tchau.